Eu amo camarão. Olha aqui, ó, lula. Olha aqui, Luquinha. Filma os camarões, menina. Tá lindo. Ó, oh, vou filmar, né? Tá lindo o meu camarão. Tá mesmo, hein? A pistola, ó. Esse é grande, hein? Esse é aquele pistola. Ah, é? Olha aqui, ó. Olha aqui, Luquinha. O Lucas não gosta de peixe.